Bom dia, povo. Bom dia. Como é que vocês estão? Podem mandar. Gostoso, né? Eu amei esse som de passarinho, gente. E aqui perto, aqui na minha janela, parece passarinho, tá? Vamos lá. Felipe Donizete da Silva, de 98, vida financeira. Vamos ver, querido. Felipe Donizete da Silva, de 98. Querida, assim, ó, eu vejo algumas pequenas dificuldades, tá? Mas você conseguindo ultrapassar tudo, tá? É como se uma pessoa amiga fosse te trazer uma resposta, tá? Para você estar conseguindo se organizar, tá? Estar conseguindo te apoiar, tá bom? E você vai enfrentar com tranquilidade, tá bom? Fernanda da Silva. Parente de 99. Meu casamento com Vinícius. Vamos ver. Fernanda da Silva, parente. Gente, vocês estão conseguindo me ouvir direitinho? Seu casamento com Vinícius. Querida, prosperidade pro teu casamento, tá? Muita felicidade e cumplicidade entre o casal, tá? Perfeito. Jéssica Rosa da Silva quer saber se vai arrumar um emprego. Você de 97. Vai! Já vejo aí o contrato sendo assinado, tá? Tu vai sair desse marasmo, tá bom? Uma dica, já vai entregando o currículo, tá? Áurea Catarina Tavares Campos, de 89, vida amorosa, você está solteira. Áurea Catarina Tavares, de 89, está solteira. Querida, vejo um novo relacionamento chegando para você, tá? Uma pessoa assim, de um porte. Como é que eu posso dizer? Um porte mais forte, tá? Uma pessoa muito razão, tá? Muito centrada, muito decidida, tá bom? Um pouquinho ciumenta, tá? Um pouco reservada também, tá bom? Mas essa pessoa vai chegar na tua vida, tá? Alessandra Marques, de 77, quer um conselho. Alessandra, espero que você tenha acordado melhor hoje. Fiquei pensando bastante em ti ontem. Alessandra Marques da Silva, de 77, quer um conselho. Tu já até sabe o que que é, né? Para de repetir esse padrão, guria, tá? Esse padrão aí da dor, esse padrão aí. Tem algo aí que tá te incomodando, tá? Afasta disso, entendeu? Faz um banho renovador, tá? Limpa o teu corpo, tá bom? Pra limpar isso aí, tá? Porque tem coisa aí, tá? Cuida, tá bom? Melhora esse padrão, mulher. Tá? Oi, Mazi! Núbia Cristiane Pereira Almeida, de 97. Fábio Júlio ainda gosta de mim? Ele gosta, tá, querida? Mas assim, eu diria que ele tá com certo receio, uma dificuldade de chegar até você, tá? Mas ele gosta. Mazin, patrocinador, o Adriano de
16 do 3, ele volta? Vamos ver. Mas, querido, sempre coloca o teu nome completo, tá? Por favor, tá bom? Isso vai engrandecer a leitura, tá? Você é de 93, quer saber se o Adriano vai voltar. Tá difícil, tá? Eu vejo grandes dificuldades aí, tá bom? Não vejo ele voltar agora, não. Elaine Garcia, de 77. O dinheiro que eu espero vai sair? Vamos ver. Vai chegar sim, tá? Mas assim, ó, vai demorar, tá bom? Tem alguma coisa aí que tá dificultando, tá? É como se precisasse resolver um processo antes, precisasse resolver algo antes. E isso vai depender de você estar tá correndo atrás disso, tá? Tô com a coroa, a tiara. Gente, quem patrocinou, manda a sua pergunta com P de patrocinador e o que enviou de presente, tá? Que eu não tô vendo aqui. Até agora só vi o do Mazinho. Rebeca Machado, de 82. Vida financeira, estou desempregada. Quer saber se arrumar um emprego em 2021? Vamos ver se tu vai arranjar um emprego logo. Rebeca Machado, quer saber se vai arranjar um trabalho. Querida, tá difícil, tá? Mas eu vejo você recebendo uma ajuda aí de um amigo. É, tenta fazer uma limpeza na tua casa também, tá bom? Uma limpeza energética, tá? Com sal grosso. Faz também aí. Ah, seguinte, faz um chá de tomilho. Chá de tomilho. E lava tua casa depois de passar sal grosso, lava com chá de tomilho, tá? Vai atrair dinheiro e prosperidade, tá bom? Rayane, querida, cadê tua pergunta? Você que patrocinou, mulher, cadê? Isabela Vitória, de 2004. Meu ex pensa em voltar? Isabelle Vitória de 2004. Meu ex pensa em voltar? Não pensa não, tá? Na real, assim, ó, vou ser bem sincera. Se ele voltar, vai ser para te incomodar. Então já fica atenta. Obrigada. Rayane, cadê tua pergunta, mulher? Ronis Pereira Almeida, de 82. Vou passar no concurso. Emerson, querido, manda tua pergunta junto com o P de patrocinador que enviou de presente, tá? Ó, todo mundo que tá mandando patrocínio, manda sua pergunta ali daquela forma que eu falei, tá? Para eu poder visualizar. Se eu não responder, tá? Depois eu dou um jeito de responder, tá bom? Engraçado, tô achando minha tiara que tá meio torta, parece. Ou eu tô maluca? Parece que tá torta. Não sei. Acho que tava torta. Vamos lá. Ronis Pereira Almeida, de 82. Vou passar no concurso? Ainda não vejo passando, tá? É como se você precisasse tirar um tempo e focar realmente nesse concurso, tá? Porque isso não vai ser por sorte, tá? Tu tens que realmente focar e se dedicar a isso, tá bom? Que aí sim a sorte vai vir ali te dando uma mãozinha a mais, tá? Ligiane Godoy, de 94. Minha ex Andressa sente minha falta? Vamos ver se a sua ex Andressa sente a sua falta. Ligiane Godoy. Assim,
assim, ó, ela sente a tua falta, tá? Mas assim, ela tá conformada, tá? Nathalie Moraes é a patrocinadora. É Nathalie Borges Moraes, conselho, viagem. Vamos ver. Cuide com. Assim, ó. Eu vou te dizer pra tu ficar bem atenta, planejar bem essa tua viagem, tá? Porque eu vejo aí que tu pode ter alguns desgastes, tá? Pode ter alguns perdidos aí, perda financeira, tá bom? Então, se proteja bastante pra tu não ter que tá. Como é que eu posso dizer? Se desgastando fisicamente, tá? Cuida. Mazinho, tu que patrocinou, não tô vendo a tua pergunta, querido. Raquel Cristina Fortunato, de 85, vida financeira. Raquel Cristina Fortunato. Meu conselho para você, tá, querida? Peraí. É como se tu fosse precisar aí de um apoio financeiro, tá? Pode ser até de banco, coisa assim, tá? Para estar até investindo em algo, tá bom? É como se você fosse eliminar coisas que não fazem sentido mais, tá? Dívidas aí que não tem mais sentido nenhum. E tá realmente focando naquilo que tu quer, tá bom? Vejo prosperidade pra esse aspecto, tá? Mas assim, ó, as coisas não vão ficar ainda tão estáveis quanto você gostaria, tá? Mas vejo você se dedicando para que a coisa se encaminhe para isso. Gente, desculpa se a minha voz não estiver tão boa. É porque o ar aqui tá muito seco. Eu tô bebendo bastante água porque, olha, tá brabo o negócio. Patrocinadora Amanda Batista, vida amorosa, é casada, minha xará! Amanda Batista, de 96. Querida, assim, ó. Eu só vejo sucesso aí na tua relação, tá bom? Eu sei que vocês estão passando por algumas dificuldades, mas tudo isso é passageiro, tá? Vejo vocês se equilibrando, se firmando ainda mais um com o outro, tá bom? Pode ficar tranquila. Ana Paula Félix, de 85, casada, gravidez. Vamos ver se tem gravidez te rondando, mulher. Você é de 85. Ainda não, tá? O que que eu vou te dizer? Principalmente aí pra parte do teu marido, tá? Verifica se ele não tem nenhum problema, tá? Peça pra ele fazer os exames, tá? Porque assim, eu vejo um desgaste vindo da parte dele, tá? Em quesito aí de saúde, tá bom? Por enquanto não vejo gravidez, tá? Por enquanto, tá bom? Márcio Fidelis, de 67, divorciado, quer saber da vida amorosa. Márcio Fidelis, de 67. Você é leonino, né? Eu diria assim, ó, querido, tu tá num momento assim que tu não tá confiando muito nas pessoas, tá? Não tô vendo um relacionamento fixo. Mas tô vendo tu mais interessado assim na curtição, entendeu? E isso não é errado, tá? Tu tá num momento assim muito mais no carnal do que numa relação estável por si só, tá? Mas vejo prosperidade nesse lado, tá bom? Vejo você conhecendo pessoas, tá? Você tendo relacionamentos, podem se tornar duradouros, tá? Mas não vejo
Tipo, aliança, sabe? Tipo, ah, vamos namorar. Não tô vendo isso, não. Tá? Rayane Moreira de Oliveira. O Clayton vai gostar de mim? Oi, Carolzinha! Rayane Moreira de Oliveira, de 94. O Clayton vai gostar de mim? Ele tá um pouco relutante, mas ele vai sim, tá? Vejo bastante prosperidade nesse aspecto. Mas não vai ser de uma hora pra outra, tá? O bichinho é um pouquinho turrão. Emily Lé, de 97. Vou entrar na faculdade esse ano? Vamos ver. Faculdade de quê? Vejo você conseguindo sim, tá, querida? Algumas dificuldades, mas vejo você conseguindo. Raíssa Aparecida Venâncio da Silva, de 2002. Vou engravidar esse ano? Raíssa Aparecida Venâncio da Silva quer saber se vai engravidar este ano. Não. Inclusive, faça seus exames para. Porque assim, ó, eu tô vendo a tua saúde aí com uma certa debilidade, tá? É bom tu ir no ginecologista fazer os seus exames de sangue, tá bom? Veja se tá tudo correto, tá? Porque eu tô vendo aí. É como se tu tivesse muito desgastada fisicamente, tá? Muito cansada. Isso tivesse refletindo na tua saúde, tá? Gente, quem patrocinou? Foi eu o quê? Que eu não entendi. Natália Tássia Silva Cavalcante, de 83. Quer saber do futuro? Bom, futuro, vamos ver o que que as cartas dizem para você, tá? Porque falar do futuro é muito amplo. Natália Tássia Silva Cavalcante. Vejo novas relações aí para você, tá bom? Tenho a oportunidade. Não sei se tu tá querendo engravidar, tá? Mas assim, ó, tô vendo aí que tem uma gravidez aí circundando, tá bom? Tem uma aura de gravidez, tá? Então, assim, ó. Vejo um novo relacionamento para você também, tá bom, querida? Ana Paula Souza, vou engravidar esse ano? Ana Paula Souza, de 2003, vou engravidar esse ano? Por enquanto, não, tá? Seguinte, eu tô vendo aqui que tu vai ter que cuidar um pouco mais da questão da tua saúde, tá? É como se tu deixasse a tua ansiedade, prevalecer e isso trouxesse algumas dificuldades para você, tá bom? Jaqueline, patrocinadora, Jaqueline Cardoso do Nascimento, de 92. Eu e o meu ex-marido tem reconciliação? Tem chance sim, tá? Apesar de que ele tá num momento assim que ele tá muito reflexivo, tá? Mas tem muita chance, muita mesmo, tá bom? Eu, se eu fosse tu, já ia me chegando, tá? Gente, coloquem sempre nome completo e data de nascimento. Emily Moreira, de 2003. O que você vê sobre meu futuro? Tu vai passar por um período de renovação, tá bom?
como se tu tivesse que eliminar algumas coisas da tua vida, tá? Para estar se equilibrando emocionalmente, tá? Andressa de Jesus, quais atitudes Guilherme Barbosa vai tomar em relação a mim? Vamos ver. Andressa de Jesus de 2000, quer saber quais atitudes do Guilherme Barbosa em relação a ela? Guria, ele tá empacado e está inseguro, tá? É assim, ó. Eu até vejo aí vocês se dando bem, tá? Mas a coisa vai demorar, tá? Ele tá bem empacado na dele. Ele tá tentando esperar a melhor oportunidade, tá bom? Ó, quem patrocinou, coloca P de patrocinador junto com a pergunta para eu visualizar, tá? Cássia Souza, de 70, vida financeira. Cássia Souza, de 70, vida financeira. Querida, assim, ó. Cuida aí com coisas, tá? Que estão em atraso, tá bom? Porque isso pode te trazer muitas complicações, tá? Eu ainda não tô vendo equilíbrio, tá bom? Tu ainda vai passar por uns perrenguezinhos, tá? Sami Pereira, Samara Pereira, Ferreira, Samara Ferreira, de 97, vida financeira. Vamos ver. Samara Ferreira, vida financeira. Nossa, até rimou, né? Samara Ferreira, vida financeira. Gente do céu, praticamente. Nossa, engraçado. Eu embaralhei a carta e eu tirei a mesma carta da outra menina. Só que ela tá em disposições diferentes. Cuida também com questões aí. Quase a mesma carta, na verdade. Cuida aí com questões que estão atrasadas, tá bom? É como se tivesse aí algumas dívidas, tá? Sabe quando a gente se organiza para fazer algo e aquilo ali fosse ficando difícil, fosse ficando sufocante, e você não conseguisse sair do lugar? Assim, ó, quando as coisas estão tão difíceis. Ai, conexão perdida. Vocês estão me vendo? Vocês estão me vendo? Vocês estão me vendo? Me confirma se vocês estão me vendo, por favor. Ah, agora voltou, né? Eu tava nas cartas da Samara. Vamos lá, Sami. É da Samara, né? Sami. Samara Pereira. É o seguinte, cuida aí com planejamentos que você tava tendo, tá? Com relação a sonhos que você tinha. Mas assim, a coisa tá um pouco difícil e tá trancando, tá? Tá te dificultando. Então, assim, reveja essas coisas, tá? Porque, assim, muitas vezes a gente fica insistindo em algo e, assim, quando a coisa não flui, significa que talvez aquilo ali não era pra gente estar fazendo, mas a gente acaba insistindo, tá? E, assim, ó, essas dificuldades elas vão e vão voltar, tá? Vão e voltam, tá? Tá um pouquinho difícil, tá? Cuida para tu não ter perda financeira, tá bom? Regina Alexandra. Gente, aqui que é engraçado, a conexão aqui tá boa, mas eu não sei por que travou. Estranho. Regina
Alexandra Souza Magalhães, de 82, quer saber sobre o futuro. Querida, eu vejo que você fazendo algumas escolhas na tua vida, tá? É como se tu olhasse para as dificuldades ali, para perdas do passado, e você fosse falar assim, não, eu tô cansada de sofrer e eu já sei exatamente o que que eu quero para minha vida, tá? E assim, sugestão, elimine até pessoas falsas da tua vida, tá? Não alimente, porque a energia tá um pouco pesada, tá? Tu vai precisar passar por esse corte, por essa eliminação de pessoas e coisas aí que não fazem sentido, tá? Para limpar e para entrar num novo ciclo, tá bom? Natiele Moraes. Então devo desistir da viagem? Vamos ver. Você, 20/12/97. Natiele Moraes. Devo desistir da viagem? Não, você não deve desistir da viagem, tá? Mas é aquela coisa sempre. A gente não pode estar embarcando em algo, numa aventura, digamos assim, numa viagem, sem estar devidamente, sem se planejar, sabe? Observe os locais onde você vai, observe onde você vai ficar, quanto de dinheiro, documento, tá? Para ver se você vai estar. Organize tudo. Se organize, se sinta tranquila, estável, tá? Que tu vai dar tudo certo, tá? Mas mantenha essa segurança e sempre fique atenta aonde você está indo, tá? É um olho no pardo, outro na missa, entendeu? Não pode bobear, tá? Daiane Borges Roncolato. De 97, vou namorar este ano? Daiane Borges Roncolato, de 97, vou namorar este ano? Querida, eu não vejo você namorando, tá? Na verdade, assim, eu vejo pessoas vindo na tua vida, tá? Mas assim, tu não se sentindo à vontade com nenhuma delas. Então, assim, namorar por namorar, mas vale ficar sozinho e ficar melhor, né? Ficar bem. Né? Esse é meu conselho para você. Ai, eu nem consegui tirar print. Que bonitinho! Fernanda Souza, de 97, sobre cirurgia bariátrica. Ai, não dá tempo. Gente, é muito rápido. O ursinho aparece e some. É muito rápido. Vocês enxergam a animaçãozinha? Giovana. Ah, não. Eu tava antes na Fernanda. Fernanda Souza, de 97, sobre a cirurgia bariátrica. Depois eu vou pra Giovana. Fernanda Souza. Tudo ok na tua cirurgia, tá bom? Vejo tranquilidade, tá? Vejo prosperidade e você se recuperando muito bem, tá? Vai dar tudo certo, pode ficar tranquila, tá bom? Giovana Borgman Rodrigues, de 97, vida amorosa. Giovana é patrocinadora. Giovana Borgman, vida amorosa. Assim, ó, eu vejo você bem aberta no quesito do amor, tá? Mas ao mesmo tempo bem seletivo sobre quem aparece na tua vida, tá? É, assim, eu não estou vendo relações de namoro nem nada, tá? Mas eu tô vendo, assim, tu muito feliz, tá? Sabe? É, tô se divertindo, tô curtindo, tá? Isso aqui é o melhor, tá bom? Cícera! Cícera! Ai, desculpa, Cícera, tu quer me matar daqui a pouco. Eu olho teu nome agora e começo a rir, não tem jeito, tá? Cícera de Cristo. De Cristo, desculpa! Cícera de Cristo Santos! Quero um conselho, vamos ver. Ah, tu deve estar querendo me matar aí, né? Seguinte, querida. Ai.
engraçado. Me veio aqui uma figura masculina, tá? Tem um homem aí, tá? Que tá. Como é que eu posso dizer? Tem uma figura masculina, tá bom? Que já é de algum tempo aí. Que assim. É como se tu tivesse dificuldade de acessar essa pessoa, tá? Já finalizou, tá? Pula pra outra mulher. Tá? Ana Paula Telles, de 84. Meu ex Javier. É Javier ou Javier? É Javier, né? Ana Paula Telles, de 84. Meu ex Javier, de 83. Vai voltar? Vejo ele voltando pra você, sim, tá? Vejo bastante equilíbrio, tá bom? Ele sente sua falta, tá? Sônia Moura, de 90. Vou me dar bem no novo trabalho a partir de julho? Vamos ver. Vai sim, tá? Vai sim. Fabrícia Oliveira, de 89. Vida financeira, solteira. Como será daqui para frente? Fabrícia Oliveira da Silva, de 89. Vejo uma nova pessoa chegando na tua vida, tá? Uma pessoa mais jovem, tá bom? Mas assim, ó, bem madura pra idade, tá? Vejo você bem, tá? Com essa pessoa, tá bom? Fabrícia. Ah, tá, esse aqui eu já li, né? Kênia Maria Claus, de 78, quero um conselho. Kênia Maria Claus, de 78, quero um conselho. Kênia, é o seguinte, tá? Eu não sei se você está ou não em um relacionamento, tá? Mas assim, eu tô vendo aí que puxou muito para uma relação, tá? Para uma aliança, entendesse? E é como se tu tivesse com dificuldade de estar tá aceitando esse fim, tá? Mas eu vejo você seguindo adiante, tá bom? E você sendo feliz, tá? Mas isso vai depender muito de você e da tua garra, tá bom? De você seguir em frente, tá? Cícera, eu já mandei o conselho pra você, mulher. Eu acabei de falar o conselho agora há pouco. Não tava prestando atenção, Cícera. Maria Aparecida Gomes da Silva, namorado me trai, você de 2003. Maria Aparecida Gomes da Silva, quer saber se há traição. Não vejo traição, tá? Pode ficar bem tranquila. Drica, o que que houve, mulher? Por que do coraçãozinho quebrado? O que que houve? Emerson, querido, cadê tua pergunta, cristão amado? Cadê? Eu não achei. Emerson Perucci, de 86. Shirley ainda me ama? Emerson Perucci, de 86. Shirley ainda me ama? Querida, assim, ó. Eu vejo ela na real seguindo o caminho dela, tá? É como se ela tivesse aceitado, entendeu? O acontecimento, tá?
E ela seguindo o caminho dela, tá bom? Adriana Rocha, de 96. Meu marido pode estar me traindo? Adriana Rocha, de 96. Querida, não vejo traição não, tá? É o seguinte, o fato dele estar estranho é porque ele tá muito no momento dele, tá bom? Com questões dele mesmo, tá? Mas não tem traição, tá bom? Pode ficar bem tranquila, tá? Juliane Cardoso, de 88. Vou morar junto do meu amor atual. Eu vejo vocês morando, tá? Mas assim, ó, tem uma coisa aí que tá dificultando, tá bom? Tem algum impedimento. É como se vocês fossem sofrer um pouco para ficar junto. Que louco isso, cara. Estranho. Gente, eu vou responder mais duas perguntas, tá? Que depois eu tenho atendimento, tá bom? Caroline Furtado, de 91. Vida amorosa, meu casamento, ele me ama. Vamos ver. Caroline Furtado, de 91. Quer saber se o marido ainda ama. Querida, tem muita instabilidade aí, tá bom? Minha sugestão para você é vocês conversarem um com o outro, tá? Tem muita insegurança, tá? Vocês têm que alinhar o que vocês dois sentem um pelo outro, tá bom? Porque tem insegurança das duas partes, tá? Ana Paula de Jesus Francisco, de 2002. Vida financeira. Ana Paula de Jesus. Querida, a coisa tá bem fluida, tá? Pode ficar tranquila, tá bom? Tem novidade chegando para você. É como assim, ó. Se tu fosse atrás para resolver os assuntos, tá? E a solução fosse vir até você, tá? Então pode ficar tranquila, tá bom? Que o dinheiro vai fluir, tá? Gente, ó, eu vou iniciar agora os atendimentos particulares, tá? Quem quiser consultar comigo, eu respondo as 5 perguntas por R$ 10, tá bom? Pelo WhatsApp. O link tá na biografia, tá? Eu vou indo lá. Beijo para todo mundo. Obrigada pela presença, tá, gente? Ah, e outra. Quem mandou patrocínio, coloca a sua pergunta no PV, naquela caixinha de perguntas que eu vou responder o pessoal, tá? Eu não vou deixar os patrocinadores sem resposta, tá bom? Amanhã eu tô de novo em live aqui respondendo todo mundo, tá bom? À noite eu acredito que eu vou fazer uma live sobre a previsão dos signos de amanhã, tá? Beijo. Beijo, gente. Tchau, tchau.